Pessoal, tô arrumando umas coisas aqui para levar pro parque, porque eu vou pro parque junto com as crianças, porque hoje é meu dia de folga remunerada. Estou ficando com as crianças porque as escolas não têm aula, é feriado nas escolas. Então a Lenara foi trabalhar, já tinha programado esse dia para mim tirar um dia de UQ, né, que é a folga remunerada, para ficar com as crianças, né, para a gente não poder faltar. Então organizei aqui as coisinhas, tem uns cupcakes que sobrou do aniversário do Nick. Tem água, umas besteirinhas, copo, suco, né? Aqui tá o que a gente vai levar. E isso aqui também na mochila. Tem um salgadinho aqui. E tem duas marmitas. O Nick vai comer comigo. E a Rafa é o bentozinho da Rafa. Então a gente tá se preparando já para ir pro parque. Tô levando o skate do Nick, o skate da Rafa, o patinete da Rafa. E a bicicleta do Nick, pra eles andar lá. Então já vai deixando o dedo desse like, pessoal. E não esquece de se inscrever no nosso canal, pessoal. Dá essa força pra nós, porque não custa nada. E você, com essa simples atitude, vai estar ajudando muito o nosso canal. Bora pro vídeo. Vamos sair de casa. E as crianças estão aqui no carro, aqui. Estão comendo ainda uma geleinha. Umas balinhas de gelatina que eu dei pra eles. Vamos pro parque agora. No parque, até por causa que é feriado. A gente tudo já. Olha as coisas que nós trouxemos aqui. Trouxe bicicleta do Nick, patinete, os dois skates, as coisas para comer, a mesa e a cadeira. E a gente vai tirar e organizar no nosso canto. E as crianças já estão brincando já. O skate. Preciso comprar cotoveleira, capacete pra eles. Porque o Nick aí, ó. Ó o Nick. Vai da mão. Ih, caiu. Ô, pessoal, chegou a hora do almoço. Hamburguinho recheado com queijo, furikake e arroz. Vamos comer com o Nick, porque o Nick não come sozinho, né, Nick? Ok? Ontem foi seu aniversário. Vai. Já tá com 4 anos. Já tá com 4 anos. Okay. E o bento da Rafa, arrozinho com hamburguinho com queijo também. Então bora comer, gente, fica todo mundo com fome aqui. Oi. Quanto o papai trouxe, ó. Esse aqui é meu. Não, coloca lá em cima da mesa aqui. Vai dar, ó. Essa semana eu coloquei um vídeo no shorts falando das vantagens de trabalhar em fábrica, gente. É isso aí. Hoje eu tirei um dia de folga remunerada, gente. E agora dá pra explicar melhor pra vocês. Os primeiros 6 meses que você trabalha numa fábrica, você tem direito a 10 dias de folga remunerado. Ou seja, você pode faltar e você vai estar recebendo. Dados 6 meses, pessoal, aí começa a contar um ano. Depois dos 6 primeiros meses, você ganha 10 dias. Aí vai contar um ano depois dos 6 meses, você vai ganhar 11 dias. E assim consecutivamente, 12 dias depois de outro ano, 13 dias depois de outro ano. E assim, pessoal, você vai podendo tirar um UQ, a folga remunerada, assim que você achar melhor, né? Que nem hoje é feriado no Japão, né? Hoje as escolas não funcionam. Então, ou o pai ou a mãe tem que faltar no serviço. E o UQ serve justamente para isso, gente, para você não ter que faltar, para você poder faltar e tá recebendo. Hoje eu faltei no serviço, mas eu tô recebendo meu dia, certo? Então eu usei um dia do meu UQ,
um dia da minha folga remunerada. E essas folgas remuneradas servem para isso, gente, para resolver pepino, você ir na prefeitura, você ir no consulado, uma imigração. Enfim, gente, você poder faltar e estar recebendo. Então hoje eu fiquei com as crianças, a Lenara foi trabalhar. O que você quis fazer, Rafael? O que aconteceu? Eu pude explicar melhor para vocês como que funcionam as folgas remuneradas aqui no Japão, gente. Uma pergunta, eu falei assim, Rony, você pode faltar uns 10 dias seguido? É assim, depende, pessoal, da sua empreiteira. Tem empreiteira que deixa, dependendo do seu motivo, né? Você tem que fazer uma viagem pro Brasil de última hora, seu filho nasceu... Enfim, ficou doente, depende do acordo que você faz com a sua empreiteira, né? Eu não vou falar que sim nem que não, né? Depende da sua empreiteira e do motivo. Se for um motivo justificável, eu creio que você pode entrar, né, em um acordo com a empreiteira e você tira os 10 dias seguidos, né? Mas não são todos os casos não, tá, pessoal? No meu caso, eu sempre tiro um dia por mês, né? Quando não tem nada para fazer, eu tiro numa sexta-feira e emendo sexta, sábado, domingo, né? Aí é show de bola. Mas que nem hoje é segunda-feira e eu precisei ficar para as crianças, então eu emendei sábado, domingo e segunda. Também é bom, né? Então serve para isso as folgas. Mãe, olha. Olha a gamanha. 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 Pesada vem, gente, vem com barraca, vem preparado mesmo, passar o dia. Aí, ó, as barraquinhas. O japonês não faz esse negócio, sabe, meia boca, não. Eles vêm de mala e cuia, traz tudo. Micro-ondas de casa, eles trazem geladeira, eles trazem tudo, gente. Brasileiro é mais, ah, vamos, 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 leva isso, leva aquilo. Mas japonesas vêm e traz tudo mesmo, traz a casa. Vamos. Chegamos do parque agora há pouco. A Rafa tinha que fazer lição e eu esqueci. Mas ela tá fazendo lição agora. Tá aqui do lado aqui fazendo lição. Lição de matemática. E o Nick tá brincando lá dentro com a Giovana. Tá o Nick e a Giovana lá dentro. Tá eu e a Lenara chegou do serviço. Tá aqui atrás tomando tereré. Tereré não pode faltar, gente. Ah, estão com nós também. Dá pra você ouvir ela sair, ó. E os pernilongos, tem o pernilongo, a cigarra e eu, Lenara. Tá todo mundo aqui. Saí daqui no mercado ali, a Rafaela resolveu pegar o patinete e o Nicolas a bicicleta, porque ela queria ter ido de bicicleta e mesmo assim a gente falou que não dava, porque tem que ir acudindo ela, então ela vai de patinete e o Nicolas de bicicleta pra ir daqui no mercado ali, porque a gente precisa comprar sabão em pó. E a gente tá aqui plantado no meio da rua, esperando os dois virem. Né? Tá de máscara já? Olha a largura dessas ruas do Japão. Olha só. Passa um carro aqui e olha lá. Se vir um carro de frente e outro de lá, um vai ter que dar ré. Vai ter que tirar no Jokinpô. Vai ver quem vai dar ré. Homem-Aranha, vai olhando pra trás, vai. Vai. Muito estreita as ruas do Japão. Carro. É. Essa rua passa pouco carro. É. Acho que a mulher aproveitou pra lavar a roupa lá em cima, olha lá. Quero me ter lavado também, mas tem sabão, tá bom? Acabou o sabão. É a mãe da amiguinha da Rafa. A japonesinha que mora nessa casa aí da frente aí, pessoal. A casa ali. Tem as roupas. É onde mora a amiguinha da Rafa, da classe dela. É japonesa. Estamos indo aí, gente, no mercado, estamos indo a pé, aproveitando um dia gostoso. Espera! O sapato tudo tá pra fora, ó. Se fosse no Brasil, ó, que beleza. Deixar o sapato assim fora, a pessoa não ia encontrar sapato não. Olha lá. Olha que beleza, um carro assim, aí, irmão. Um carro preto meu e você via com prisma vermelho. Tá bom. Posta? Né? Hã? Eu que fico aqui na linha. Estaria bom? Não, eu quero ficar aqui na linha. Ô, chuchu, que isso?
Nós não queremos a casa, nós queremos o carro. Nós vamos atravessar. Vem, Nico. Vamos. Vamos, Nico. Vem. Vem, papai. Atravessa. Ali, ó. Chegamos aí, pessoal. Na farmácia. Mas tem sabão em pó. Vamos? Não. Não. Não é aqui. É aqui. Sorvete, não tem muita comida lá pra vocês, meu Deus do céu. É isso, o Nick ele quer tudo. Onde tem chocolate em pó? Que a gente veio pegar também chocolate em pó. Chocolate em pó. Chocolate. Pó. Onde tem lá? Chocolate em pó? Chocolate em pó, mãe. Aqui é tudo pó. Onde tem chocolate em pó? Onde? Onde? Aqui? Aqui? Aqui, Nick, vem! Oi. Aqui, achamos chocolate em pó. Vamos ver agora qual que nós vamos levar. Papai! Só agora saímos ali do. Na farmácia, compramos sabão em pó e estamos indo ali no parquinho que as crianças querem brincar. Ah, vou falar que tem um parquinho aqui. Olha na frente aí, ó. Gente, eu nunca vi esse parquinho. Vou falar que ali na frente tem um parquinho. Vamos ver se tem esse parquinho mesmo. Finalzinho do dia já. As crianças querem brincar um pouco. Ei, vai devagar aqui. Vamos lá ver esse parquinho. Olha o Nick que tá lá já. Meu Deus do céu. O Nick não escorrega, ele sai correndo no escorregador. Aqui. Lá vem ele, olha lá. Papai, vai devagar. A cara dele lá, olha, meu Deus. Vai, Nick, vem, Nick, vem. Papai. Papai. Escorrega. Isso. Encerrando esse vídeo por aqui. As crianças estão brincando mais um pouquinho e daqui a pouco nós estamos voltando para casa, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você chegar até o finalzinho desse vídeo, não esqueça de deixar um like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Bye, bye, Matanê.